Boa tarde, né? Obrigado pela presença de vocês, tá? Eu sou o professor Carlos Baraldi. Uh, faz tempo que não nos vemos, né? E essa é a nossa disciplina de exodontia. Espero que vocês estejam gostando aí do, do ensino remoto, né? É uma novidade, tá? A gente sente muito muita falta do convívio com vocês, né? Mas também são novos tempos e disso a gente vai tirar outras... Outras lições, eu tenho certeza disso, tá? Esse tema faz parte, então, da, do programa teórico da disciplina de isodontia. É uma aula bem, bem, bem básica, tá, gente? Né? Se vocês estivessem clinicando, provavelmente algumas coisas já fizessem mais sentido para vocês, porque... Desde o início, se tem experiências com com exodontias complexas, talvez até na anestesia vocês devam ter feito algum caso ali em que, né, precisou osteotomia, a professor entrou, motor, casos mais complexos, tá? Uma introdução à exodontia é, é, é a cirurgia de remoção dentária, tá? Uma, uma cirurgia que ela é é um ato privativo dos cirurgiões dentistas. Tá? Ela pode ser praticada por diferentes indicações, né? desde a indicação mais comum é por conta de doenças dentárias é, que não, em, em pacientes ou em situações ou em dentes que não permitam outro tipo de terapia conservadora. Né? E uma atividade privativa da nossa, da nossa profissão. Existem várias classificações para as isodontias, tá gente? Desde se você faz uma, um dente ou dois no mesmo arco, se você faz isso com osteotomia, com retalho, enfim, né? A classificação mais conhecida, mais acadêmica, vem lá do professor Marzola, que é, a, é, é de acordo com a via de remoção do dente, tá? Então, a via de remoção alveolar é quando o dente será removido, né, ou será uh, desarticulado do maxilar superior, né, da maxila ou da mandíbula, acompanhando, o senti acompanhando a embocadura do alvéolo e o longo eixo do próprio dente. Então, essa é a extração dentária, chamada de, também de extração uh, não complexa, tá, feita pela via alveolar. E a via não alveolar, gente, é quando uh, o profissional, né, seja o cirurgião dentista ou especialista em cirurgia buco-axilo, enfim, o profissional que vai praticar essa extração, precisa construir uma via que não a via alveolar. Então, nesse caso, abertura de retalho, exposição das raízes dentárias, criação de acessos laterais ou outros tipos de acesso. Para onde o dente será deslocado, ou, é, para onde ele será mobilizado durante as manobras de extração, se dá o um nome, então, a essas vias alternativas, acessórias, de vias não alveolares. Vocês verão que eu uso muitas vezes o termo extração coisodontia complexa. Também nós podemos falar em. Vias, eh, em, vias não, em condições de exodontia como exodontias fechadas em que eu não tenho dissecção do tecido mucoso, do tecido gengival não tenho acesso à estrutura dos processos alveolares uh, e faço a minha exclusivamente me apoiando enxergando, executando as minhas manobras acima da crista alveolar e uh, na, uh, trabalhando na mucosa ou por meio do alvéolo. Então, chamada exodontia fechada. Né? Diferente das exodontias abertas ou exodontias a retalho, nas quais nós iremos, então, abrir, dissecar mais estruturas. Qual é a característica das exodontias fechadas, gente? Em tese, a técnica é, entre aspas, mais simples. Isso não é uma regra que vai valer sempre. Tá? Mas, de uma forma geral... Em geral, trata-se de uma técnica mais simples, em que eu terei uma pior visualização, porque praticamente eu vou ter a visualização da coroa dos dentes, né, E dos bordos que estiverem localizados acima da gengiva ou pouco abaixo. Então, a minha visão, ela é limitada. Agora, a grande vantagem das técnicas fechadas a grande vantagem é que ela é menos invasiva, então isso normalmente gera uma experiência mais adequada para o paciente, menor edema, né, um menor desconforto pós cirúrgico Além disso, normalmente essas cirurgias sangram menos do que né, requerem menos suturas, né, e outros tipos de recurso do que as extrações abertas. Tá? Mas uma grande vantagem contemporânea, bem contemporânea mesmo, tá gente? É, hoje nós vivemos a era da reabilitação com implantes osso integráveis, tá? E principalmente na zona estética aqui, de pré-molar superior a pré-molar, uh, de pré-pré-superior e de pré-pré-inferior, que são as zonas mais estéticas, que são expostas no sorriso, sempre que eu abro mão de fazer retalhos extensos, eu mantenho a morfologia da papila e do zênite gengival. E isso é desejável, vocês vão ver isso ao longo, se não fizer sentido para vocês agora... No futuro, vai fazer quando vocês estiverem estudando a parte de implantologia oral. Nas islontias a retalho, quando nós abrimos o campo para visualização, naturalmente a primeira coisa que é, se nota é que eu passo a enxergar mais estruturas e eu tenho uma condição mais adequada aqui de secagem e aspiração do campo, que faz com que. Prof. Oi. Uh, só te interrompendo aqui. Uh, o Jean Carlos perguntou o que seria o Zenit? Um segundinho, gente. Deixa eu olhar no chat aqui. O Zenit Gengival, gente, é a margem Gengival. É a porção mais apical da margem. Da margem gengival. E isso é, é quando a gente trabalha em prótese, pensando na reabilitação, tá? Eu vejo a exodontia, gente, com, como uma manobra essencial no tratamento de doenças do paciente. O paciente tem uma cárie, tem uma doença periodontal, ele tem um tratamento endodôntico, ele tem uma lesão pério, né? Ele tem algum foco de inflamação aguda que me leva a indicar a extração e remover o dente. Tá? Isso para nós profissionais é muito importante porque tem a ver com a nossa missão de gerar saúde para as pessoas, né? Ou pelo menos de limitar a doença, tá? Só que pro paciente, pro paciente quando ele pensa em exodontia, não vou dizer todos, mas boa parte dele já pensa também na reabilitação, ah, Vou perder meu dente, o que eu vou botar no lugar desse dente? OK? Então, hoje em dia, contemporaneamente, principalmente em, vamos assim, nos pacientes que são é, que estão experimentando poucas perdas, que têm uma saúde bucal mais ah, adequada, eles têm muita preocupação em, ao perder algum dente, o que, que vai ser feito no lugar. Eu não quero ficar sem esse dente. E querem uma reprodução ah, protética, um tratamento de reabilitação, então, da perda, o mais estético, o mais funcional possível. Tá? Então, dentro desse contexto, você manter a anatomia da gengiva é algo desejável. Por isso que eu contemporaneamente eu coloquei para vocês, eu vejo as extrações fechadas, quando você mantém a arquitetura gengival como algo desejável, principalmente em pacientes que vão, que têm poucas perdas e que vão é, receber implantes ósseo integráveis é, ao longo da sua vida. Mas assim, gente, na isodontia tem situações em que você não consegue usar a técnica fechada. Independente de ser mais desejável, ser mais legal, ser menos invasivo, manter a arquitetura gengival, muitas vezes você não consegue fazer a extração daquela forma. Né? Muita gente chama a extração fechada hoje em dia de extração atraumática. Tá? Gosto muito desse termo, porque, enfim, eu acho que toda extração é, menos, é a menos traumática possível. Mas vocês vão ver muita gente da área da implantologia oral, da implantodontia, usando esse termo ó, extração atraumática. Ou minimamente invasiva. Né? Também é outra palavra da moda. Mas, o... quando a gente faz acessos a retalho, e enxerga e tem acesso às estruturas de suporte, eu consigo usar instrumentais e enxergar os meus pontos de apoio, ou então segmentar o dente. Quer dizer, eu vou lá, um dente que é trirradicular, eu vou seccionar, vou cortá-lo. Né? Vou cortá-lo em três segmentos diferentes, cada um deles contendo uma raiz, por exemplo, no molar superior. Isso vai acabar resultando em que eu vou aplicar menos força no momento da extração propriamente dita do dente, né? Que eu vou usar minha alavanca ali ou meu instrumental, meu forceps, para deslocar o dente do alvéolo. Então, quanto mais técnica eu executo no sentido de é, aliviar a complexidade das estruturas de suporte, eu vou resultar numa menor aplicação de forças. Então, que situações vão ser as que a gente, nós vamos utilizar a retalho, gente? Talvez a campeã de audiência seja essa aqui, ó. Quando eu tenho uma coroa destruída e com bordos subgengivais. Tá? Essa destruição pode ser total ou pode ser uma destruição parcial. Mas talvez seja assim: campeã de audiência na nossa indicação. De exodontias a retalho, existem outras situações, por exemplo, a hipercementose, em que, em pacientes, né? Vocês todos é, lembram da hipercementose ou alguém não lembra? A hipercementose é, um, é uma condição patológica, não é exatamente comum, tá, gente? Não é exatamente comum, mas na qual eu vou ter uma posição de cimento na raiz do dente que eventualmente tem a sua indicação de extração. E essa posição progressiva de cimento, especialmente na região apical, às vezes torna o dente uh, mais um diâmetro maior do que o do próprio alvéolo da embocadura do alvéolo. Então é um, é um dente que você não tem como removê-lo muitas vezes sem fazer algum tipo de osteotomia ou eliminar a área. Maior de hipercementose. Tá? Uma indicação que eu gosto muito para retários é processos patológicos de grande extensão. Deixa eu ver se eu tenho algum exemplo aqui. Então, por exemplo, um paciente que tenha um cementoblastoma ou uma lesão apical muito extensa, ele se beneficia de uma extração mais aberta. Por quê? Porque dentro do, do contexto do tratamento daquele indivíduo, além de você fazer a extração do dente, eliminar a causa, portanto, muitas vezes você precisa também remover a lesão. Professor, retalhos que estão falando são sinônimos de asodontias abertas? Sim, Bruna. Obrigado pela pergunta. Tá? O retalho, gente, vocês tiveram aula, acho que a é professora Adriana, lá de incisões e retalhos, né? Então, o que que é o retalho, gente? Um retalho ele é um segmento de, de tecido, né? de, de segmento de tecido demarcado por incisão cirúrgica e com vascularização própria. Tá? Então, se eu pegar aqui, por exemplo, uma que está mais clara isso. Aqui, por exemplo, tinha uma situação com dois premolares para serem extraídos. Eu fiz uma incisão intracircular, estendendo pelos dois dentes uma incisão oblíqua em direção ao fundo de sulco por distal e uma por mesial. Esse fragmento de tecido aqui, gente, que foi demarcado por incisão cirúrgica né, e que contém a sua própria vascularização, nesse caso ela está vindo do fundo de sulco da mucosa, ele é chamado de retalho. Né? Agora, retalho, gente, é um, é um termo que não se aplica só à mucosa. Né? Ah, se eu, por exemplo, fizer aqui, vocês enxergam o meu braço aqui, gente? sim não Deixa eu dar um stop share aqui porque eu enxergo minha câmera vou pegar aqui uma, uma demarcasse uma ilha de pele do meu braço aqui tá? fizesse uma incisão no entorno dela e fosse acompanhando dissecando essa ilha de pele de forma que eu acompanhasse o, o vaso a artéria a veia e principalmente a artéria a veia e o nervo que dão irrigação e, e, e sensibilidade para essa área e transferir-se ela para alguma outra região, por exemplo, ah, vamos supor que eu tivesse um, uma lesão nessa região, eu tiro o retalho do ventre e transfiro para cá. Se eu tenho a, a, a vascularização própria nessa estrutura, eu vou chamar de retalho, tá? Então isso vale para qualquer área do corpo, é um conceito de cirurgia. Geral de uma né? Na verdade, cirurgia plástica, se você for pensar em termos de especialidade, tá? Mas é um conceito geral. Ele serve para mucosa, ele serve para víscera, ele serve para pele, ele serve para pele, músculo e osso, tá? Então, quando você tem um fragmento de tecido demarcado por incisão cirúrgica, né? Ou por seção cirúrgica e que tem o seu próprio suprimento vascular, você vai chamar isso, essa estrutura de retalho. Aguardem esse termo, né? porque ele vai acompanhar, principalmente quem gostar de cirurgia vai entender isso e vai aprofundar o conhecimento ao longo da vida sobre isso. Tá? Bom, outra indicação muito comum, gente, quando é que eu saio de uma, de uma cirurgia que eu planejei fechada para uma cirurgia retária ou uma cirurgia aberta. Quando durante essa cirurgias eu experimento, por exemplo, uma fratura coronária durante a extração. Vamos supor que eu estivesse extraindo aqui esse pre-molar. Então, estou lá trabalhando com a minha alavanca, com o meu forceps, está tudo bem, de repente eu escuto um ruído, um cleque, e vem, traciono o, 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 o dente com o fórceps e vem só uma parte da coroa ou toda a coroa, e aí eu olho para a ferida, o meu bordo de remanescente dentário está lá para baixo da gengiva. Tá? Bom, surgiu uma indicação para cirurgia aberta. tá? Eu estava fazendo o dente extração, o dente fraturou, por qualquer que seja o motivo, nem sempre isso significa que houve deficiência técnica, tá a gente bem longe disso, por sinal, né? Mas há situações em que você, durante a cirurgia, precisa de uma visualização mais adequada, uh, e uma causa comum é fratura durante a exodontia. Tanto fratura coronária, gente, quanto fratura radicular. Quando a fratura ocorre, e geralmente ela acaba, quando ocorrendo, tendo suas margens na região subgengival, tem uma questão de mecânica envolvida nisso. É, muitas vezes a cirurgia retário é que causa é, traz para nós a possibilidade de solucionar o problema na mesma sessão ou, enfim, às vezes numa sessão assim, numa consulta seguinte, que o paciente possa voltar eventualmente. Né? Mas geralmente se faz isso na mesma consulta. Tá? Uma outra situação em que nós empregamos retário, gente. Vocês vão ter uma aula específica sobre isso. Geralmente é o professor Ângelo que me insta essa aula. Tá? É a comunicação buccinusal. Né? É, se alguém não lembrado do que é a comunicação buccinosal, põe no chat aqui para gente, tá? Mas vocês devem é, ter na memória, quem fez extrações de pré-molar é, superior, tá? Primeiro ou segundo, e principalmente de molares superiores, deve lembrar do professor ou da professora dizendo o seguinte para vocês: olha, depois da extração, a gente faz a sondagem lá do alvéolo, ver se tem alguma lesão, etc. Aí, tampa o nariz do paciente e pede para ele fazer de conta que vai assoar o nariz, né? Como é que é o nome dessa manobra? Quem que lembra? Valsalva. Aí, pessoal, maravilha a manobra de valsalva, tá? E ela serve exatamente para diferenciar se aquele paciente, durante a extração, teve algum pertuito, alguma continuidade entre o alvéolo e o, e, e o assoalho do seio maxilar, tá? E, eventualmente, em situações muito incomuns, você pode ter essas comunicações também com a cavidade nasal, nos dentes anteriores. Mas isso é bem menos comum, tá, gente? Onde a gente se preocupa mais é naquilo que é mais frequente, que são as comunicações com os seios maxilares. E elas são especialmente frequentes na extração de dentes molares superiores. Ok? E muitas vezes nós utilizamos de retalhos, de cirurgias abertas, né? Para o fechamento dessas comunicações, Promover a vedação delas durante a cirurgia de extração. Outra regra, gente, que é um pouco mais subjetiva, é essa aqui, ó. Sempre que eu estiver fazendo força demais, lembre, de você, lembre disso aqui que eu estou dizendo lá na clínica, quando vocês estiverem trabalhando, tá? Estou lá na minha extração, de novo. Eu vou extrair esse molar aqui, professor. Hoje a tarefa do dia é essa aqui, dá, eu vou extrair a força, tá? Aí eu começo trabalhando ali, fiz minha assim desmotomia, faz de conta que tá tudo fechadinho aqui. E vocês pegam força, você começa faz força para cá, faz força para lá, faz força para cá, força para lá e nada do dente se mexer. Nessas situações, gente, muitas vezes a gente abre um retário para enxergar melhor as estruturas de suporte. E às vezes você vai enxergar melhor que aquele dente, por exemplo. Tá, dá para ver isso na radiografia também, mas que é um dente trirradicular, que as raízes são muito divergentes, né? Ou que o paciente tem uma exostose aqui, tá? Uma exostose, um paciente, entre aspas, muito ossudo, né? Tem osso por vestibular do primeiro molar maxilar, faz com que a estação muitas vezes seja dificultada do ponto de vista de mecânica, né? Então, são situações em que vocês, se estiverem empregando força excessiva, e não estão vendo movimento do dente que é para ser extraído, lembrem que a abertura do retalho muitas vezes possibilita para vocês uma aplicação mais enxergando aonde vocês estão se apoiando e também permite que vocês exercitem outras manobras, na né, osteotomia, segmentação do dente por meio de odonto Então, essas manobras vão fazer com que vocês apliquem menos força, tenham mais segurança na prática de vocês de fazer extração. E dêem para o paciente também uma experiência mais confortável, tá? A gente tem sempre que se botar lá no lado do paciente, porque a força que a gente está fazendo e o que eu estou sentindo na minha mão, ele está sentindo lá no crânio dele, na face dele, durante o tratamento, né, gente? Aqui algumas situações, tá? Se é um paciente, por exemplo, usuário de prótese fixa, em que a gente tem um conjunto de indicações aqui para fazer retalho, né? Primeiro, porque esse paciente tinha uma lesão, uma sinusite, e não sabia muito bem a causa. Nesse período aqui não tinha tomografia, mas aqui nós estamos vendo uma trinca radicular, tá? Que é uma lesão que é danadinha para causar infecções bem bem expressivas, tá, gente? Porque nessas trincas radiculares aqui, elas se comunicam com o meio bucal, né? quer seja pelo preparo, quer seja pelo suco gengival, e às vezes uma trinca que é pequena... Cabe um monte de bactérias, gente, bactérias bem anaeróbias, tá? Então, são bem irritantes, causam infecções, às vezes, bem sintomáticas. Outra questão importante é que esse paciente tinha uma lesão extensa, dificilmente a gente ia conseguir curetá-la corretamente sem fazer a abertura de retalho. e nesse caso aqui, esse paciente também tinha uma comunicação decidente dessa lesão com o seio maxilar. Tá? Então, o retário aqui serviu, se prestou para fazer o fechamento da comunicação. A situação do cementoblastoma, que eu já comentei, então é um processo patológico concomitante, a, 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 né, relacionado não chama concomitante, mas relacionado a, ao dente que vai ser extraído. Nesse caso, a gente precisou novamente segmentar o dente e a lesão para que a gente pudesse ter uma extração feita de forma adequada, com segurança. Né? Segurança e uma experiência adequada ali para o paciente né? não sair. Ala louca fazendo força, né? E, enfim, aí acaba fraturando, o instrumento escapa da mão. Tem que ter muito cuidado quanto a isso, tá, gente? Né? Nessa altura do, do, do semestre, se a gente tivesse clinicando, vocês já teriam, faria, como eu falei para vocês, faria mais sentido porque vocês já estariam feito, já teriam feito mais extrações, é auxiliado em mais algumas, vendo os colegas de vocês fazerem. Uh, mas, enfim, é a situação desse ano aqui é essa. A gente tem que Tentar imaginar como é que é a clínica real do dia a dia, tá? Muito bem, vocês tiveram aula de incisões com a professora Adriana, né? Eu, em alguns semestres eu dei essas aulas, por isso que eu tenho alguns slides aqui também, tá? Mas uh, que incisões fazer, então, para ter acesso aos processos alveolares, ao osso de suporte, fazer as manobras de odontoseção que a gente vai olhar depois, as manobras de osteotomia? A incisão que, que eu mais uso em exodontia, gente? Obrigado, Camila. É a incisão de papilas, tá? O que é incisão de papilas? Estão todos descolados, né? Mas, olha aqui, ó. É a incisão que eu vou utilizar o meu bisturi por dentro do suco gengival, atravessar a papila entre um dente e outro, né? Geralmente eu atravesso aqui na região da própria crista mesmo, tá? E acompanho, o, o, o bisturi acompanharia o meu laser aqui, ó. E a partir da incisão com bisturi, eu vou entrar com um sindesmótomo mais ou menos delicado, aí depende muito da preferência do profissional, para fazer a sindesmotomia e chegar até a crista óssea e estender um pouquinho o meu descolamento também aqui na região da crista óssea. Então, a incisão de papila, gente, ela dá esse acesso aqui para nós. Ó. É um acesso limitado? É, é um acesso limitado. Não é fácil botar um afastador aqui. Geralmente o afastador que encaixa melhor nessas incisões pequenas, gente. É um afastador chamado afastador de Minnesota. Tá? Deixa eu ver se eu tenho. Esse afastador aqui, ó. Ele se presta bem para essas incisõeszinhas pequenas, porque ele, a pontinha dele é, entra ali adequadamente naquela região. Tá? Conseguiram enxergar? Lembram desse afastador aqui, gente? Sim, obrigado, obrigado, pessoal. Ah, eu, mas eu não tô te vendo. Sim. Ah, tá aqui o Fredo, aqui, ó. Falei de ti agora há pouco, cara. Tô foi barato, foi, tá uma... <laughs> Bom, Pessoal, além disso, nós temos as incisões em L aberto, tá? O que é o L aberto? L aberto aqui, ó. Eu vou ter a minha incisão de papilas bem direitinho, tá? Tá. E aí, eu vou pegar o meu bisturi e vou, o, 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 eu vou. Eu vou fazer o sentido inverso do que a gente faz no dia a dia, tá, gente? Mas eu vou pegar o meu bisturi ó, e vou, vou nesse sentido aqui. Vou oblíquo em direção ao fundo de suco. Tá? Então, é uma incisão oblíquo em direção ao fundo de suco. Tá? Na verdade, quando a gente está com o bisturi, a gente faz o caminho contrário. Ó, eu venho do fundo de suco para a papila. Tá? mas aqui na aula eu estou mostrando para vocês o sentido para vocês entenderem a morfologia disso aqui. Então, eu juntei uma incisão de papilas com uma incisão oblíqua em direção ao fundo do suco. Tá? Geralmente essa incisão oblíqua em direção ao fundo do suco, gente, ultrapassa o limite que a gente chama de limite muco-gengival. Tá? É... Vocês devem lembrar que o limite muco-gengival é o limite entre a gengiva inserida que é bem colagenizada, bem resiliente, durinha, tá? O limite dela é com a, a mucosa livre, que é a mucosa menos queratinizada, menos fibrosa, mais elástica. Então, quando a gente faz essa incisão em direção ao fundo do sulco, e ela geralmente ela tem essa forma oblíqua para respeitar a vascularização que vem lá do fundo do sulco, eu vou ter o que a gente chama de relaxamento do retalho quando eu passo do limite de muco gengival, a minha gengiva já não é mais tão rígida. Então, essa incisão aqui, muitos clínicos e inclusive livros de texto trazem com o nome de incisão relaxante, tá? Então, incisão relaxante não é que o cirurgião relaxa na hora de fazer, não. Pelo contrário, ele tem que estar super atento, mas ela vai relaxar a resistência do retalho que depois vai ficar mais fácil de ser afastado. E se a gente quiser tracionar ele para lá, para a direção oclusal, para frente, para trás, para mesial, para distal, eu tenho essa possibilidade. Isso se chama incisão relaxante, tá, pessoal? Por fim, eu posso ter as incisões em forma de trapézio, em que eu vou ter a, a mesma base, tá? A minha incisão lá de papilas, acompanhando o sulco gengival dos dentes que eu preciso abordar, geralmente pelo menos um dente para mesial e um dente para distal. E aí faço uma incisão oblíqua em direção ao fundo do suco de um lado, então pode ser, né, aqui nesse caso por distal, e eu posso fazer uma também aqui na região mesial, tá? Que é essa incisão aqui, ó. Se a gente olhar, e vocês vão concordar comigo, certo, daí, tá? Isso aqui, se a gente olhar a figura, eu vou ter a forma de um trapézio, tá? Lembra lá do trapézio do segundo grau? Então incisões trapezoidais, tá? Se vocês não concordam, não precisam me falar para mim, tá? Deixou com a ilusão que vocês é, têm a mesma visão que eu disse, tá? Na brincadeira gente. A base da incisão, a gente tem sempre que ser maior do que a margem livre, tá? Então a base da incisão, a base da incisão é daqui que, De... isso aí. A base da incisão tem que ser sempre mais larga do que a margem livre, tá? Isso porque, gente, a vascularização dos retalhos por vestibular ela vem de artérias e capilares que vêm do fundo do sulco e é sempre importante. Lembra que o retalho tem vascularização própria, tá, gente? Retalho tem vascularização própria. A extensão do retalho vai me permitir acesso ao campo, um afastamento sem tensão e reposição do meu tecido mucoso ou muco se eu tiver já avançando um pouquinho nisso, né? sobre osso saudável, osso de sanidade comprovada, osso que tenha sustentação. Então no meu planejamento do retalho, a gente sempre vai buscar uma extensão de um a dois dentes da área alvo. Tá? Então nesse caso aqui, esse esquema é do livro lá do Myron Tucker, cirurgia oral e maxilofacial contemporânea, aqui os senhores vão ver um dente que se, em que no diagrama se simulou uma ostectomia para remover, então, a parede vestibular dessa área, e para que eu não tivesse o meu retalho invadindo essa área aqui, com risco de invaginação depois da cirurgia, do retalho entrar para o interior do alvéolo, está mostrando a extensão de um dente para mesial e um dente para distal, tá? que na média dá uma extensão boa, gente. Tá? É algo que é positivo, que vocês podem ter isso em mente. Um dente para mesial um dente para cristal. Né? O que que às vezes não é muito legal de fazer? É fazer a incisão muito em cima do dente que vocês têm como alvo de cirurgia. Tem algumas exceções aqui. Ah, e talvez a principal exceção. Não sei se o professor Ângelo ainda está aí. Se ele tiver, ele vai dizer se ele concorda comigo ou não. Mas a principal exceção aqui é quando eu tenho já no meu planejamento uma possibilidade que haja comunicação buccinusal. Ah, por quê? Porque eu vou querer muitas vezes tracionar aqui o meu retalho para cima da oclusal do alvéolo depois da extração. E aí, se eu tiver um dente para mesial, um dente para distal, isso eventualmente pode me atrapalhar. Ângelo, tá aí? Não? Concordo sim, Bara. Estou. Tá Concordo Obrigado. e é a mesma indicação que a gente faz na, na CBS para eles. Quando a faz, é, faz a incisão, faz na mesial na distal do dente. Concordo sim. Obrigado, Ângelo mas de uma forma geral, gente, vocês não têm a suspeita de CBS ou se essa possibilidade é muito remota, um dente para mesial, um dente para distal, vocês não vão se apertar, né? Depois, quando vocês forem ficando mais experientes, aí vocês vão variando isso, tá? Mas para a gente que está começando, né, que nem quando a gente está na autoescola, tá? O carro tem que ser fácil de dirigir. A cirurgia aqui, a gente tem que fazer escolhas fáceis quando a gente não é muito experiente. Então aqui vocês estão vendo alguns exemplos clínicos, né, da extensão da incisão, um dente da área alvo, né, um dente para esse aqui está bem certinho, um dente para mesial, que a gente estendeu no fundo, no, no, no sulco uh, gengival mesmo, o dente alvo está aqui, estendi um dente para distal para fazer o, a minha incisão relaxante, a minha incisão oblíqua direcionada ao fundo do sulco. E vejam como a cirurgia aberta dá mais visualização para a gente, né? Eu estou enxergando aqui ó, o dente vizinho, o outro dente, eu estou enxergando a crista da a crista óssea mesial distal, estou enxergando a vestibular, estou enxergando o osso de suporte. Tá? E aquilo que a gente enxerga, a gente, geralmente a gente não machuca. Uma das principais indicações de retalho, gente, em extrações dentárias, é quando nós queremos fazer remoção de tecido ósseo, quer seja para ganhar acesso para o véu, quer seja para remover um osso que está, que vai nos atrapalhar no contorno, por exemplo, de uma prótese total depois. E a esse procedimento, corte com remoção de tecido ósseo, a gente dá o um nome de ostectomia. Tá? Ostec de osso e tomia de corte. Né? O ectomia é corte com remoção. Tá. Como o osso da região dos processos alveolares, do maxilar superior, da maxila e da mandíbula, chama-se osso alveolar, o processo alveolar é a parte da maxila e da mandíbula que contém os dentes. A gente pode dar um nome também, é um sinônimo de ostectomia quando eu trabalho nessa área o termo alveolectomia. É tá? Então trata-se de um corte com remoção de tecido ósseo e principalmente nos dá, pessoas. Acesso aos bordos do dente que vai ser extraído para apoio. Então, a principal indicação de ostectomia é quando os bordos do meu dente a ser extraído estão localizados numa região abaixo da, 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 da porção mais oclusal do tecido ósseo, abaixo da crista óssea, tá? E aqui, eu não estou falando só do bordo visível do dente. E muitas vezes, né, isso vai ser muito frequente na clínica de odontia, tá, pessoas? Às vezes o paciente vem para a isodontia como seu último recurso e nem sempre é, ele vem logo depois que a patologia está instalada. Às vezes o paciente vem meses, anos depois. Né? Então, uma cárie que era é, subgengival e que motivou a indicação da extração, muitas vezes ela está subgengival e infraóssea quando a gente vem, quando o paciente aparece para tratamento. Tá? Então, não adianta eu ter um bordo externo aqui, se quando eu colocar a minha alavanca ou o meu instrumento, esse bordo se desfizer porque ele está completamente desmineralizado e, e sem estrutura para sustentar as forças que são necessárias a ser aplicadas para realizar a extração. Ok? Então eu posso fazer osteotomia para diminuir a inserção dessas raízes ou do dente que vai ser extraído. Eu posso criar vias de acesso ou vias de remoção não alveolar. Então eu tenho lá um dente que tem uma. É, uma hipercementose, por exemplo, que eu não vou conseguir extraí-lo pela embocadura do alvéolo, eu vou lá e faço uma ostectomia para que eu tenha uma possibilidade de mobilizá-lo também no sentido é, no vestíbulo lingual. Há situações em que as minhas ostectomias, né, minhas alvéolectomias, vão ser parciais, tá? Eu não vou remover toda a extensão da parede do alvéolo, né? E vejam esses slides aqui eu uso os mesmos há muitos anos né e muitas vezes o paradigma de reabilitação dos pacientes mudou ao longo desse período né Hoje em dia a gente vive é, contemporaneamente a, a preocupação em reabilitar os pacientes com implantes né mas é claro nós que trabalhamos aí com um paciente muitas vezes uma condição de econômica e de saúde né que o faz muitas vezes ter doenças dentárias, é, receber extrações, e nem sempre esse paciente vai ser reabilitado com implantes. Boa parte dos pacientes recebe dentaduras, próteses parciais removíveis, próteses suportadas E essa situação aqui, que, é, que eu estou exemplificando com essa paciente específica que a gente tratou, em que ela perdeu dentes em diferentes momentos da sua vida, faz com que... Os últimos dentes a serem extraídos, normalmente eles têm aguardam um volume tecidual que vai interferir com a realização da prótese. Então, normalmente as alveolectomias nessas situações são manobras desejáveis e a gente pode fazê-las no pré-operatório, tá? No pré-operatório ou durante a cirurgia, já planejar elas no pré-operatório, mesmo que eu não vá é, pensar que esse dente vai oferecer dificuldades para a gente para extração. Porque aqui eu estou já com a cabeça na cirurgia pré-protética, que vocês vão ter um pouquinho mais para frente. Eu estou preparando o rebordo desse paciente para receber uma prótese muco-suportada. Tá? Então, alveolectomia parcial, para mim essa é uma das indicações. Tá? Eu gosto muito de fazer em dessa forma que eu estou colocando para vocês. Faço isso até hoje, né? Faço a remoção da parede vestibular aqui de forma parcial para que eu consiga ter uma aplicação de forças mais adequada no processo radicular desse canino. E eu vou diminuir todo o braço de resistência aqui da bossa canina à extração. Tá? Então, fazendo isso, muitas vezes eu minimizo a incidência de fraturas da, da, da tábua vestibular, fraturas que eu não controle. E certamente não vão respeitar esse traçadinho conservador aqui que a gente marcou com formão poder ter marcado com a broca também. E vão me permitir ainda que eu mobilize lateralmente esse caninho durante a extração com menos risco da raiz dele fraturar durante a cirurgia. Outra situação, criação de vias não alveolares. Aqui a, a, a extração daqueles dois pré-molares que eu comentei anteriormente aqui no início da aula. Vejam, uma situação em que também a paciente está perdendo dentes ao longo da vida, não está recebendo próteses. E essa paciente particularmente acabou experimentando uma situação de extrusão dos pré-molares inferiores aqui bem expressiva. Se eu vou lá e faço a extração de forma pura e simples, sem prestar atenção nos tecidos de suporte, o que, que vai acontecer, pessoal? Eu vou acabar tendo que fazer uma segunda cirurgia aqui para corrigir esses tecidos, tá? Então, de uma forma geral, nós procuramos já fazer a remoção de tecido ósseo se a gente pode fazer isso antes das extrações, às vezes isso favorece a extração, faz com que a extração seja tecnicamente mais tranquila, sem que a gente aplique tanta força, que o cliente sinta isso de forma tão expressiva, que a gente está fazendo força para movimentar os dentes. Então dá uma experiência mais agradável para o paciente. E o retalho, e a dissecção do retalho aqui já me permite acesso às estruturas alveolares de sorte que eu posso fazer as minhas remoções ósseas, né? fazer a minha osteoplastia, uh, e ao estruturar esse paciente aqui, claro, ele não vai estar tá pronto ainda para receber a prótese, mas vai estar tá muito mais pronto do que se eu tivesse simplesmente feito as extrações sem contemplar nada do que eu estou sugerindo aqui para vocês. Como é que a gente faz osteotomia, gente? Esses cortes com remoção de tecido ósseo? Tá? A gente pode fazer de várias formas. Nós podemos fazer com... Cinzéis, com formões. Né? Usando pressão manual, gente, ou. Por presentam... exemplo. Ah. Enxergam aí, pessoal? Tá? Esse aqui é um, é um cinzel, um, um osteótomo. Tá? Tem uma ponta mais aguda. Esse meu aqui a gente fez com cabo de uma alavanca. Então eu posso tanto usar ele na minha mão, como a gente pode bater nele com um martelo aqui, ó. Tá? Claro. Ah, professor, eu acho que isso é horrível, isso é medieval, etc. Não gosta de usar. Não precisa, tá, pessoal? Mas é uma forma que você pode utilizar. Também a gente pode utilizar, gente, nome bem bonito para broca aqui: ó. instrumentos cortantes rotatórios. Tá? Não para dar para um filho isso, né? Instrumentos cortantes rotatórios. São brocas, fresas. Tá? Uh, hoje em dia também você tem outros instrumentos ultrassônicos para esse tipo de, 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 de manobra. Mas as brocas são o nosso clássico, né, gente? O dentista sabe trabalhar com broca como ninguém, né? E sempre, naturalmente, sob irrigação, para que eu não tenha aquecimento dos tecidos e provoque dano. Só para avisar, que temos cinzés à disposição de vocês do CDM. Boa, Angelo. Mas esse aqui com cabo de alavanca é mel, a exclusividade, ó. E a é lembrança do professor Marzola, que Deus o tenha. Sob irrigação, tá, gente? Então, aqui tem uma sequência mostrando um pouquinho da utilização de brocas. Depois a gente vai entrar na, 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 na discussão aí que tipo de motor a gente pode usar. A aplicação das alavancas, gente, geralmente ela vai ser feita depois das extrações. Né? Com as ações de alavancas, eu não vou entrar muito em detalhe nisso. Né? Mas as indicações interessantes para eu fazer retalho, a principal delas, a meu ver, é essa aqui: gente, a remoção de raízes fraturadas. Quer seja essa fratura tenha sido causada durante a manobra de extração, ou que o paciente já venha com uma fratura, ou com uma cárie muito subgengival, que, subgengival, que eventualmente tenha é, sido é, é, relacionada a uma fratura da coroa, durante a vigência da, da, da doença nesse paciente. Tá? A via alveolar, gente, na verdade, vai nos atrapalhar nesse tipo de cirurgia, né? A não ser que o meu dente tenha pouca inserção, tenha um acesso favorável. Tá? Então, aquele dente que está tá só. Uh, tem, já, já teve algum grau de extrusão, né? ou que a, a cárie não é tão, tão profunda. Tá? Eu, um dente mais anterior também, isso facilita né, em termos de acesso. Agora, quando a raiz está fraturada e está infraóssea, normalmente a gente se beneficia da utilização de retalhos e eventualmente de ostectomia para acesso. É claro, essa ostectomia, a gente é feita com racionalidade, né? buscando expor minimamente o dente que vai ser extraído, respeitando dentes vizinhos. Tá? Se o meu, se a minha reabilitação por implantes aqui está planejada, eu vou pr procurar preservar o osso basal. Né? Eventualmente, se de novo, né? digo isso você. Ah, professor, senhor tá falando de implantes, tanto de implantes, implantes, implantes. É porque eu sei que vocês vão ter aula comigo, mas que vocês vão ter um monte de informações disponíveis na internet, redes sociais. E o pessoal hoje só quer saber de implante, bichectomia e laminado cerâmico, faceta, além de contato, tá? Então vocês vão ouvir dizer assim: Nossa, mas que absurdo, né? Eu preciso fazer extrações minimamente invasivas, preservar o osso natural do paciente. E eu concordo com tudo isso, só que às vezes não dá às vezes não dá e aí você precisa usar de recursos técnicos para extrair o dente, né? Muitas vezes você é, pode preencher esses alvéolos aqui depois da extração com algum tipo de enxerto, biomaterial, membrana, enfim, uma, uma série de coisas que vocês vão ver ao longo da carreira de vocês. Mas uma coisa tenho na cabeça: se eu tenho um dente doente com periapicopatia, com indicação é, é, de, de, de extração porque tem uma fratura eu vou precisar remover o dente, não adianta eu ficar fazendo poesia, ah não, eu vou remover o dente agora, se eu, se eu, se eu é, remover esse dente eu vou precisar tirar osso, se eu tirar osso eu não vou poder botar o um implante, tá, não tem lógica isso, né. Então é preciso fazer extração e muitas vezes para fazer extração eu vou ter que ser invasivo, paciência, a gente pode usar de técnicas para lidar com isso depois, tá. Dentes com dilacerações também, gente, são dentes que normalmente você precisa de algum grau de ostectomia para fazer a sua, a sua extração. Como eu comentara antes, né? Essa aqui é uma extração que a gente documentou durante uma outra cirurgia. Vocês estão vendo um acesso grande aqui. O paciente, o paciente tinha uma cisto, alguma coisa assim, e tinha uma extração para fazer. A gente aproveitou para fotografar a sequência de acesso, descolamento, né? Exposição do dente, tá? Como eu falei para vocês, dentista trabalha bem com broca, né? Então a gente pode fazer uma ostectomia, expondo aqui a região, uma região onde haja dentina viável, né? Semento viável, que eu vejo que não está cariado, não está é, apodrecido, né? Eu posso fazer uma canaleta como se eu quisesse usar uma broca, como se a broca fosse um descolador no entorno do dente, tá? Então, muitas vezes eu posso ser bem conservador com isso, tá, gente? Eu vou praticamente fazer a minha ostectomia ó, simulando um ligamento periodontal. Eu gosto muito dessa imagem aqui. Ela está simulando um ligamento periodontal. E aí eu vou inserir a minha, a minha alavanca uh, junto à crista uh, óssea aqui distal, junto à crista óssea mesial. E se eu tiver uma boa cortical aqui na região vestibular, eu posso inserir na vestibular também. Só que nem sempre eu tenho essa bosta de osso bonitinha, bem conformadinha. Como está mostrando essa, essa paciente aqui. Tá? Então, se eu não tiver boa resistência na região vestibular, cuidado para a gente não ter perda óssea de forma excessiva e não vai nos beneficiar na técnica de extração. E a partir do uso de alavancas, você pode praticar a sua extração, né? saindo de uma situação em que a gente não enxergava nada, tá? para uma situação em que a gente passa a enxergando um pouquinho e usando uma boa estratégia consegui fazer uma extração e ainda assim tendo sido conservador, ó, tá? Mantendo, mantida a arquitetura óssea aqui de forma adequada, tá? Essa é uma situação, gente, de extração que parece fácil, mas não é, tá? Eu tenho uma raiz destruída entre dois outros dentes que, que estão, em, vamos colocar entre aspas ígidos, tá? Eles não estão ígidos, eles estão, eles estão restaurados, tá? Mas estão com boas restaurações, né? Então, é uma situação em que a gente tem pouco espaço para trabalhar. Né? E, normalmente, para -molar, molar superior, eu posso ter duas raízes. Isso faz com que, às vezes, você tenha dificuldades em fazer, em fazer a mobilização desses dentes. Tá? Então, é uma situação que pode ser um pouquinho mais trabalhosa. Muitas vezes, nós também associamos às as alveolectomias à aplicação de fórceps não conhece portas ainda adorei dar aula sim. Pedro acho que eu vou dar aula lá do CDM agora cara vou pegando os material na mão dele. dormiu Pedro Quem não conhece portas tem apresento para vocês adoro Tá? Doro, forceps, excelente instrumento utilizado em mãos e utilizem como um excelente instrumento, mãos e cérebros, tá? não é só a mão. Tá? Uh... Vejam você, gente, os forceps eles se prestam tanto às extrações fechadas como ele pode ser utilizado também como um complemento técnico nas extrações abertas, tá? E eu acho que a, a, a nossa estrutura, né? Uh, da clínica de ESO, como a gente às vezes tem que buscar o fora aí tem lá que tirar a fichinha aí volta e tem que devolver lá isso às vezes, dá um bloqueio mental na, na, na gente professor em no aluno de não usar esse instrumento esse instrumento é maravilhoso gente tá? a melhor coisa que tem para extrair dente principalmente em situações de novo aqui que eu trouxe para vocês tá essa aqui é uma situação que a extração para mim é sempre um desafio e eu clinico em consultório já há bastante, bastante tempo. Tá? É a extração de um dente que está entre outros dois dentes que não vão ser extraídos. Eu tenho pouco espaço para trabalhar. E muitas vezes a utilização de boas técnicas e bons instrumentos me tira de grandes enrascados. Tá? Importante: fiz a minha. Vou terminar pontualmente aqui, duas e meia, tá, gente? Fiz a minha extração primeiro primeiro objetivo, curetei a lesão, meu paciente está muito bem tratado, Vou eliminei a causa da doença inflamatória dele, que era o dente é, que continha alguma infecção ou alguma alteração morfológica. O que, que a gente vai fazer agora? Vai proceder os demais manobras da extração, né? fazer o reposicionamento do retalho, compressão bidigital quando estiver indicado e fazer uma boa sutura, tá gente? Né? Vejam, nessa paciente aqui, Praticamente a gente está entregando o rebordo dela ó, depois de fazer retalho, ostectomia, né? Parece muita cirurgia, tá, gente? Né? Ah, puxa vida, professor, eu conseguiria extrair esse dente sem fazer nada disso. Beleza, é uma escolha também. Só que você não ia terminar com o rebordo assim. Tá? Então, às vezes, você pensar tecnicamente usar um pouco mais de manobras, faz com que a sua cirurgia seja um pouco mais elegante, mas também dê um resultado morfológico mas vamos dizer assim mais direcionado para o próximo, próximo passo que o paciente quer dar e esse próximo passo muitas vezes é uma prótese muco suportado já indo finalmente aqui gente é né, uma situação de novo uma boa situação de indicação de retalhos tá eu tenho uma raiz residual de um canino gente canino é um dente que a gente sempre tem um certo respeito ao fazer extração porque normalmente são raízes é, longas né são raízes que elas são, entre aspas, gordinhas, tá? Elas têm uh, uma convexidade natural, né? Própria desse dente, é um dente muito resistente, tá? E a hora que a gente vai ter que fazer extração, muitas vezes a localização do dente muitas vezes não, né? esmagadora a maioria das vezes, né, gente? a localização do canino vai se dar junto ao pilar canino de reforço. Então, eu sei que o meu trabeculado ósseo aqui, se eu fosse examinar ele na histologia, eu ia ver um trabeculado ósseo mais denso, as trabéculas mais grossas e mais próximas. Porque aqui eu tenho uma área de reforço do sistema mastigatório, que é o pilar canino. Fica é nessa região aqui. E ele sobe, né? ele parte aqui da, da bossa canina e vai subindo, é, acompanhando aqui a abertura piriforme. Então, eu tenho um bloco de osso mais corticalizado nessa região mais espesso, né? Então, as extrações a retalho permitem a osteotomia nessa área, permitem um acesso mais favorável para que a gente possa aplicar então as nossas alavancas, os nossos fórceps e possamos mobilizar os dentes para que uh, consigamos efetuar a sua extração. Uma outra situação, também aqui um um molar, um rebordo bem desmórfico, tá, gente? Ó. Praticamente, esse paciente fez uma extrusão aqui, trouxe o tuber junto, com a, a batata aqui atrás, tá? E nesse caso também, ah, posso só extrair o dente, professor? Pode, só, só vai extrair o dente, maravilha. Mês depois, você vai ter que voltar aqui, anestesiar o paciente de novo, fazer um retalho para fazer a correção do tuber, a tuberoplastia. Então, eventualmente, a gente pode também. Fazer a de forma concomitante. Né? Fazendo a osteotomia, removendo o dente para que a gente tenha mais controle. né Quando o paciente tem muito osso no entorno, assim, uh, e você, ah, eu vou extrair o dente, depois eu faço a, a osteotomia, professor. Beleza, é uma alternativa também. Só que, às vezes, você vai remar fazendo força para extrair o dente. Então, se a gente está com o instrumental na mão, domina a técnica faz a alveolectomia antes da, da extração extrai o dente a extração se torna algo relativamente mais simples de fazer e aí a seguir termina a sua a, a sua tuberoplastia né entregando para o paciente uma situação mais próxima de algo legal possível de fazer uma prótese parcial aqui essa paciente ainda eu diria para vocês que ela teria que fazer alguma remoção inferior aqui para para ter espaço aí para compor base de dentadura e, e dentes, tá? Em situações de hipercementose, tá, gente? Essas são situações também que, se, se eu invento de botar o força aqui, é um rico do instrumento, tá, gente? Mas tem que usar com a cabeça boa e com a mão boa, tá? Mas se eu invento de usar força aqui, a minha tendência é ter uma oferta muito grande de resistência nessa área e o dente fraturar aqui na base, Tá? Ah, professor, mas quando isso acontece, então a gente vai lá e faz o um modão de secção, abre um retalho e resolve. Ah, beleza, concordo. Né? É, uma, é uma complicação que não me causa muito mais manobras, mas às vezes dá um susto no paciente quando você faz muita força. Tá? Só que, gente, tem situações em que você vai fazer a extração e, e força a barra no forceps ou na alavanca e o paciente acaba fraturando fora dessa área aqui. Aí tá, e, e vem o tuber todo junto, aí tem que descolar um monte. Tá, não é legal. Tá? Não é legal. É melhor entregar uma cirurgia com um pouco mais de técnica, controlar um pouco mais aonde eu quero fazer a minha para que eu possa, utilizando sim os instrumentos, aí sim, depois da ostectomia, usando o fórceps, usando a alavanca direitinho, eu consiga ter a extração de uma forma um pouco mais. É, um pouco mais agradável. Ok? Então, gente, deixa eu abrir aqui para. Alguma pergunta aí, pessoal? Alô, Houston? Alô? Eu liguei minha câmera tá aqui para eles me verem também, que eles devem estar morrendo de saudades minhas. É, cara, tu tem a morfologia não, não. mais adequada que a minha, né, professor? Mas eu caprichei eu na acho barba. Não, Tá bem não, Tá bonitão, tá bonitão. Obrigado pelo convite. Para, aí, não, viu? excelente, esse, cara, excelente aula, sabe que eu sou teu fã, eu adoro o jeito que tu explica. É, não é rasgação de seda, não, pessoal. Isso é verdade, eu gosto do, do, do jeito que o Baral administra as aulas dele. É um cara que estuda e, e sabe muito e é inteligente também por natureza. né? Então, obrigado, Baral. Aproveitem, galera. Se vocês têm alguma pergunta aí, é o momento. Senão a aula vai ficar gravada, né, mas Também é importante falar isso, porque sim, alguns sim, eu, eu deles vou. É, me relataram que não conseguiriam ver ela síncrona. Não, eu vou deixar eu vou deixar a, a aula gravada, Angelo. Vou deixar um link, tá, pessoal? Só o, o Zoom demora umas duas horas para me dar o link, tá? E depois eu tento editar ela bonitinho e ponho no YouTube também. Aí a gente põe mais umas figuras, né? Eu tô curtindo essa coisa dos vídeos, assim. Quem quiser olhar minhas outras aulas ali, vai no. É, procura Carlos Baraldi no YouTube lá, que tem algumas coisas que estão abertas. Depois pode, pode deixar os comentários de vocês lá. Prof. prof teve uma hora que você estava comentando que quando o paciente perde os dentes em diferentes tempos da vida, acontece algo em que a ostectomia pode, pode. Sim. Sim. Uh, vamos lá pergunta é da Rafaela Borges. obrigado pela pergunta tá Rafaela tem que pensar na, um pouco na no que acontece ao longo da vida dessa pessoa tá gente essa situação aqui ó por exemplo dessa moça algo, algo muito comum tá Lá pelos seis anos, ela perdeu o primeiro molar, que era o molar dos seis anos, que é um dente muito comum das pessoas perderem jovens, né? Porque é o primeiro dente permanente que rompe, tá, gente? Então, tem, tem tudo a ver com, com a, a incidência é, da doença cárie, né? A criança, ela não tem uma boa higiene, né? Não tem um bom adestramento manual ainda, né? E, infelizmente... As crianças comem muito açúcar, tá, gente? Infelizmente ou felizmente? Acho que isso tem, a gente pode ir para os dois lados, tá? E bom que elas tenham alguma coisa para se alimentar, que a gente tem mais crianças no mundo hoje em dia, tá? Mas é claro, você quer, eu como dentista quero que as pessoas tenham uma dieta um pouco mais saudável já desde cedo, né? E, mas infelizmente ainda você tem uma, uma oferta muito grande de sacarose é, na dieta da, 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 das pessoas, inclusive das crianças, tá? então é comum ter cari no primeiro molar e cara essa cárie, quando ela aparece e a criança ingere muita sacarose vocês sabem que as lesões evoluem muito rápido tá acaba fazendo cruzal ela já chega na, na raiz e, e acaba chegando na furca você não tem muito como tratar isso né então quando isso acontece ah, perdeu perdeu o dente aos seis anos tá ah, aí ao longo da vida pode perder pré molar né mais adulta perde os incisivos, os pacientes cuidam muito dos dentes anteriores, né, que tem uma conotação social e de autoimagem muito mais significativa na vida do indivíduo do que às vezes tem o dente posterior, tá? Por mais que a gente dentista fique triste com isso, a gente queria que o paciente o paciente valorizasse todos os seus dentes como a gente valoriza, né? O dentista é apaixonado por dente, eu não sou diferente disso, tá? Mas, às vezes, o paciente dá mais bola aqui, dá mais atenção para os seus dentes anteriores, eles, às vezes, só se motivam aí no dentista, mas porque tem um problema no incisivo, né? Então, esses dentes, geralmente, eles perdem mais adultos. E os caninos, gente, caninos, principalmente, aqui nessa, nesse caso é canino e pré-molar, tá? Mas os caninos, principalmente, num paciente evoluindo num histórico natural de doenças é, dentárias, sem grandes intervenções no estilo de vida e grandes intervenções de terapia, geralmente ele vai perder os caninos com o, o mais, mais velho em sua vida, ou mais velha, né? Uh, e eu vou ter a preservação óssea aonde eu tive preservação de dente por mais tempo. Então lá no molar, que ele perdeu aos seis anos, o osso já remodelou, o seio maxilar já veio para baixo, já pneumatizou mais, eu tenho a perda da parede vestibular, o, o, o rebordo fica mais convexo. E quando eu vou olhar para o canino aqui, não, o canino ainda tem uma bosta canina. tá? Então, o rebordo, se a gente não trabalhar ele nessa paciente aqui, tá? Especificamente, mas que vai se repetir em outros. tá? Se eu não trabalho o meu rebordo direitinho, a hora que eu vou botar a prótese. Eu não vou ter uma área chapeável regular, tá? Eu vou ter ela aqui, ó, cheia de ondulações, cheia de relevos, né? E isso, esses relevos acabam gerando áreas de compressão. Eu não consigo controlar direitinho isso, tá? Por isso que eu comentei, né? De acordo com a época da vida que o paciente perde seus dentes, a osteotomia pode ajudar é, a eu conformar um rebordo mais apto para receber próteses totais. Ah, professor, mas eu vou me formar, eu só vou fazer próteses sobre implantes. Bom, tudo bem, talvez essa informação não seja tão relevante para essa pessoa, tá? Que só, ah, só quero fazer implantes, tá? Uh, porque muda um pouquinho realmente o contexto quando você vai reabilitar com implantes e quando você vai reabilitar com próteses muco suportadas, tá? Fez sentido, Rafaela? Obrigado. Bruna do Amaral. Prof, todas as notícias abertas não são alveolares? Uh, são não alveolares? Não, Rafaela. Às vezes você faz a, a. Rafaela, não, desculpa. Não, Bruna. Às vezes você faz a abertura do retalho realmente só para colocar mais o teu instrumento ou discretamente fazer uma canaleta que não, não chega a ser uma via não alveolar, tá? Então, não. Não. Você tem é, exodontias abertas que são. É, os dentes são extraídos ainda pela via alveolar, mesmo tendo retalho. Tá. Mais alguma dúvida, tá, gente? Isso aqui é bem acadêmico, viu, Bruna? Também. Coisa bem acadêmica, bem professor de cirurgia, né? O professor de cirurgia tem que ensinar a fazer a cirurgia lá na prática, né? Quando a gente quer ser muito teórico, às vezes a gente se atrapalha, tá? Então, gente, quero agradecer a presença de vocês, em especial agradecer a presença do professor Fredo. Uma alegria conviver contigo, tá, querido? E assim que eu puder, Obrigado, eu deixo, deixo um linkzinho para essa aula. Tirar dúvida, enfim, pode me achar aqui no e-mail, eu vou deixar aqui no chat, vocês dão um print na tela aqui rapidinho, tá? É carlosbaraldi.ufirgues.br. É meu e-mail ou direct@d Um abraço gente até a próxima um abração para vocês!